respectful dhanavat pranam. Lulachita Nitharila Pravishtam Vishnu Pad Astutra Satasistrima Bhakti Vedanta. Swami Maharaj, Srila Guru Granth Goswami Maharaj, Srila Bhakti Dr. Siddhartha Goswami Maharaj, Srila Bhakti Bhakti Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnava Vaishnavis, and presented all of my respectful guests. Então, Gurudev, primeiramente oferece suas mais humildes reverências aos pés de lotos dos seus amados Gurudevas, Nitharila Pravishtam Vishnu Pada, Astutra Sata, Shishimata Bhakti Vedanta Narayana, Vamana Goswami Maharaj, Nitharila Pravishtam Vishnu Pada, Shishimata Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, ele oferece suas mais humildes e respeitadas reverências aos pés de lotos dos seus amados Nitharila Pravishtam Vishnu Pada, Astutra Sata, Shishimata Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Shila Guru Govinda Maharaj, Shila Bhakti Rakshak Shridhar Devi Goswami Maharaj, Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, a todos os devotos sênior, Vaishnavas e Vaishnavis e os convidados aqui presentes hoje. So I am very happy to come to your house, Krishna Priya Parikshit Maharaj. Então estou muito feliz de estar aqui hoje na casa da Krishna Priya e Parikshit Maharaj. Very nice, beautiful environment. Então aqui o ambiente é assim. O ambiente aqui é muito belo, muito favorável. Very nice. And weather also. E o clima aqui também é muito agradável. And nearby ocean. Oceano. Breeze coming. Uma brisa ótima tá vindo. So, just I want to tell you how to develop your sadhana and bhajan. Então eu quero falar um pouco para vocês sobre como desenvolver a sua vida espiritual, o seu bhajana e sadhana. Four things automatically get. Existem quatro coisas que automaticamente todos conseguem. What are the four things? São essas quatro coisas. Eating, sleeping, giving and meeting. Então comer, dormir, se acasalar e se defender, automaticamente isso vai vir para todos nós. How will get? Como? In your previous life, first life, what did you do? That karma, according to that karma, automatically these four things are coming. Então, qualquer tipo de karma que você tenha realizado na sua vida passada, o resultado vai vir e essas quatro coisas também vão vir como resultado. Just wait for the time. Você só deve esperar a hora certa. Because this nature of this material world, everything coming, going, coming, going. Porque essa é a natureza do mundo material, tudo vem e vai. When time will come, many leaves coming, and when time also many leaves falling down. Então, quando chega a hora certa, muitas folhas nascem no árvore e também quando chega a hora, elas caem. This is true. Não é verdade? Time is coming, time is very powerful. Então, é muito poderoso. But Srimad Bhagavatam gives evidence, durlabho manuso dehe. Dehinam khana bhangra tatrapi durlabham manne vaikuntha priya darsana. Durlabham manusa dehe, this manushas and human body is very very rare. Durlabh, durlabh means very very rare, not easy to get. Então Srimad Bhagavatam ele dá a evidência, durlabham manusa dehe, quer dizer durlabha, quer dizer esse corpo humano, ele é muito muito raro. Durlabha quer dizer que é muito muito raro. This is true. Na verdade. Yeah. Because our Shastra, Ved, Puran, Upanishad explain this. E os nossos Shastras, as escrituras, Vedas, Puranas e Upanishads, eles explicam tudo isso. Many kinds of pieces of this life, of bodies. A gente já passou por vários tipos de espécies de vidas, vários corpos diferentes. This is true. Na verdade. Cats, dogs, animals, cows. Cachorros, gatos, animais, vacas. All we passed also. A gente já passou por todas essas espécies de vidas também. Just we forget that body, that activities. Mas a gente se esqueceu daquele corpo e daquele. And all you also, one day, we also leave this body. E um dia todos nós vamos ter que abandonar esse corpo também. Again, you will take birth in another place. De novo você vai ter que nascer em outro lugar. Another society. Em outra
atividade. Another activity. E você vai ter outras atividades. When you change your this body, then you Então quando você muda de corpo, automaticamente as suas atividades da vida passada, você esquece delas. Is it true? Não é verdade? Yeah. But human for this regard, Shastra says, the human body is very very real. Por essa razão, as escrituras dizem que essa forma humana de vida, esse corpo humano é muito, muito raro. After 8.4 billion pieces, then Lord mercifully gives us this human body. Depois de 8 milhões e 400 mil espécies de vida, o Senhor misericordiosamente nos dá essa forma humana de vida. Why? Por quê? Because only this human body we can perform bhajan sadhan to Lord Krishna. Então, porque somente com esse corpo humano é que a gente pode praticar a vida espiritual bhajan e sadhana para Krishna. Again and again, same word revised in our Veda Purana Upanishad. Então, repetidas vezes, a mesma palavra, a mesma instrução está sendo dita nas nossas escrituras. This is not new. Então, isso não é uma coisa nova. This is also again same word, same verse, Veda, Puran, Upanishad, Santa, Mahatma, Sadhu, Guru, Vaishnava, all their services. Então, as mesmas palavras estão sendo ditas, repetidas vezes, todas as escrituras, Vedas, Puranas e Upanishads, as pessoas santas, Santa Mahatmas, todos eles estão dizendo isso. For this regard, Mahabharata explains, Kim Ascharjam? What is that wonderful thing? Por essa razão, o Mahabharata ele diz, né, explica, qual é a coisa mais incrível desse mundo? Fala, quem acha que a coisa mais incrível desse mundo é que as pessoas elas estão vendo outras morrerem e elas acham que elas nunca vão morrer. Todo mundo ouviu? Então a coisa mais incrível do mundo é que as pessoas estão vivendo, vendo que outras pessoas estão morrendo, mas elas pensam que elas mesmas estão desperdiçando a vida humana e elas pensam que elas não vão morrer, que não vai acontecer com elas. What did you say? Saying that the most astonishing thing is that people are living, wasting their lives. They're seeing that others are dying, but they think it will not happen to them. Olá. What did you say? For both of us. You said that. Jaksha, the most wonderful thing is that everybody sees that every day so many living entities are giving up this body, still never think you're gonna die. You think, oh, maybe after 100 years, but you never think this is gonna happen to you. Huh? Mm-hmm. What is the answer? All we are looking at suffering the threefolds of Maya. Então qual é a coisa mais incrível é que na verdade todos nós estamos sofrendo as três misérias de Maya. Sun rises and sun sets. O sol nasce e ele se põe. What are you looking? E o que a gente está vendo? How the people they also die and get to their body. Como as pessoas estão morrendo, abandonando seus corpos. We are looking or not? A gente está vendo isso ou não está? You can go TV, watch TV every day how many people died. Pode ver na TV que todos os dias quantas pessoas morrem. Many accident, car accident, or physical fracture. Muitas pessoas morrem num acidente de carro também, os aviões batem. Many people also die different diseases. E muitas pessoas também morrem de diferentes doenças. And big flood coming. E também enchentes acontecem, inundação. Tsunami. Living entities also die. Milhares e milhares de entidades vivas também morrem. Not only this, when you walk on the beach, the fish. Não somente isso, até mesmo quando você caminha na praia, como hoje a gente fez, você vê que os peixes estão lá morrendo também. One fish coming and the waves of the ocean and coming in the shore. Então o peixe está ali e as ondas do oceano trazem ele até a margem. And he cannot return back in the water again. E aí ele não consegue voltar para a água de novo. And flipping. E ele está ali, né, virando de um lado para o outro. And about to die. Prestes a morrer. In the morning walk. A caminhada que a gente fez de manhã hoje, vocês viram? Quem viu? Você sabe não? Ele não veio. Então o peixe estava ali virando de um lado para o outro, né, se debatendo.
Vocês já viram isso? They cannot return back the water. Ele não consegue pegar água. And sometimes the other element animals and coming as like birds and others also and killing to him, eat him. E às vezes outros animais, como pássaros, vêm e tentam ali matar aquele peixe, comer ele. Sometimes eagles or other birds and also às vezes águia e outros pássaros eles vêm e tentam matar aquele peixe, comer. And also kill him. E tentam matar ele. And stay here also. Ainda assim ele está ali se debatendo. So that means so every day all the living entities, thousand living entities, million living entities, they are suffering. And então isso quer dizer o quê? Que todos os dias as entidades vivas, milhares de entidades vivas e milhões de entidades vivas estão sofrendo e também morrendo. And sometimes you also notice and people die. Then all his, what is called, relative, crying, surrounding him. Então, às vezes vocês também já viram que uma pessoa morre e aí todos os parentes daquela pessoa estão ali em volta dela chorando. Then this dead body also going to cemetery place. E aí esse corpo morto vai para o cemitério. And burning. O crematório lá ele é queimado. All his family members looking. E todos os membros da família daquela pessoa estão lá vendo isso. How his body also burning in the fire. Como o corpo morto daquela pessoa está queimando no fogo. When you notice these things, what is coming in your heart? E aí quando você vê uma cena dessa, o que vem no seu coração? If you are near relative, body burning in the fire, cemetery. Se qualquer parente seu está queimando ali, né, ou no crematório, você está vendo o corpo dele ser queimado. That time also sometimes your heart melted. E aí nesse momento o seu coração se derrete também. And tears rolling down. E lágrimas começam a escorrer de seus olhos. And you are also that time you are also thinking one day time will come also my body will be burned in this fire. E aí naquela hora você também começa a pensar um dia o meu corpo também vai ser queimado no fogo. For this regard you become very upset. E por essa razão você fica muito chateado. Sometimes tears rolling down from your eyes. Às vezes você chora, lágrimas escorrem de seus olhos. Sometimes thinking from and why I am collecting all these unwanted things. E às vezes você começa a pensar por que eu estou coletando todas essas coisas que são indesejáveis. This person did not get anything. With him. Essa pessoa não conseguiu nada com isso. If anybody died and his body burned, how much money or how much things? He's taking his pocket. Então quando a pessoa morre e o corpo dela está sendo queimado, quanto dinheiro, quantas coisas ela vai poder levar no seu bolso? Nothing. Nada. Isso é então na verdade tudo é inútil, sem valor. Some also their tradition, he loves that things also buried with him. Então tem uma tradição também que às vezes uma pessoa ama muito alguma coisa específica e aquela coisa vai enterrada junto com a pessoa. Some also they have also this tradition. Alguns lugares têm essa tradição. A rich person, he has so much love and everybody has one very expensive car. Então algumas pessoas, né, por exemplo, pessoas muito ricas às vezes têm muito apego a um carro que é muito muito caro. And that can with car also buried, with him. A pessoa morre e quando ela vai ser enterrada, o carro dela é enterrado junto com ela. He has seen something. But he cannot drive the car. Mas ele não vai poder dirigir o carro, né? After couple months, couple years, the car will be also transfer, rubbish, trust inside the Então depois de alguns meses, alguns anos, aquele carro também vai virar nada, né? Nem sobras ali debaixo da terra, vai virar lixo. Many also doing this way. Their body also and keeping with a special oil or something that is called mummy that they use also. Então outra tradição é que as pessoas mumificam o corpo, né? Colocam óleo e mantêm ali o corpo daquela maneira. Many people they are doing many things there also.
Então muitas pessoas, muitas tradições fazem coisas diferentes, vários tipos de coisas com os corpos mortos. Actually, his atma soul went out. Mas na verdade a atma já foi embora daquele corpo. That's just his dead body buried or burning. Então simplesmente o corpo daquela pessoa que é enterrado ou queimado. Who was staying in his body? Now he is not there. Quem estava ali dentro daquele corpo não está mais lá. But people, they also buried their body. Mas as pessoas estão fazendo todas essas coisas diferentes com aquele corpo morto, enterrando isso e aquilo. So now coming in this way, then you will go sometimes cemetery and place and you saw this dead body, how it's burning. That time, what is coming that time? Your son? Renunciation coming, Vairagya coming. Então dessa maneira, quando você vai ali no crematório e você vê o corpo daquela pessoa queimando, aí o que, que vem no seu coração? Você sente, na verdade, um pouco de renúncia. A vairagya renúncia vem ou não? Vocês entendem o que é vairagya? Vairagya means renúncia. Então vairagya quer dizer a renúncia. E aí você vai pensar, por que, que eu estou fazendo todas essas coisas? Um dia eu vou morrer também. So why am I doing this thing that? Por que eu estou fazendo todas essas atividades, isso e aquilo? That is called the false renunciation. Então isso se chama a renúncia falsa. That's not perfect renunciation. Não é perfeita. Because why? Now after few days, few months, then again he also engaged to the sense gratification. Por que, que essa renúncia é falsa? Porque depois de alguns dias, alguns meses, aquela pessoa vai se engajar de novo em desfrutar dos sentidos materiais. Então isso se chama Sasan Vairagya. Entende o que é Sasan Vairagya? Body burning in the cemetery place, that time renunciation coming. Oh, one day I will also die, my body also burn. Então o corpo está ali no crematório sendo queimado e aí naquele momento você pensa, ah, um dia eu também vou morrer, o meu corpo também vai ser cremado. So why will I take care of my this body? Why I will do this? Many things is, renunciation. Então a renúncia, vários tipos de renúncia começam a surgir. Por que, que eu estou, né, me esforçando tanto para cuidar desse corpo, de todas essas atividades? Then after few days, few months, again he enjoyed. E aí depois de alguns dias, alguns meses, de novo você se engaja no desfrute dos sentidos. For this regard, Shastra saying, Kim Ascharjam, what a wonderful thing. Ahnani dinani, day and night, we are looking how many people also died and suffering three folds of Maya. Então por isso o Shastra fala, qual é a coisa mais incrível desse mundo? Que dia e noite as pessoas estão morrendo. Ah, sofrendo os três tipos de misérias de Maya. How Maya sees and fly to us. Como Maya está lutando com a gente? Ah, fritando a gente. Desculpa. Understand? How? Como é que ela está fritando a gente? If the sand put in the one iron plate. Se você pegar areia e colocar num prato de ferro. Then you put the fire under the iron plate. E aí você vai colocar aquele prato de ferro no fogo. That the sand completely red color. E aí a cor da areia vai ficar completamente vermelha ali, quente, né, abrasante. Understand? Then you put anything that's your fat. E aí você vai poder colocar qualquer coisa ali e aquilo vai ficar frito. Understand? Or what is called? Hot oil, boiling oil. Ou então você também vai pegar um óleo muito quente, né? The boiling oil, if you put anything, they also are. Então se você pegar um óleo fervendo, o que quer que você coloque lá, aquilo vai fritar. Like pakora, assim como pakora. Pakora, you make pakora or not? Vocês já fizeram pakora ou não? Pakora. Como é que você faz pakora? When the oil completely hot and boiling. Quando o óleo está completamente quente, fervendo. And that time you also put some potato or something this. And that time also burn. Aí você vai pegar uma batata ou alguma coisa assim, colocar lá e vai fritar naquele óleo fervendo. In the same way, Maya Devi, she is also fight and fight to us and with his three folds. That is called Adhyatmik, Adhidaivik,
Então, da mesma maneira, Maya Devi, ela também está afetando a gente com esses três tipos de misérias, Adibhautik, Adidaivik. Adidaivik means? Adidaivik quer dizer? Fala. Demigods. Some kinds of distress are coming from demigod and demigod. That's called Adidaivik Devatas. Então, alguns tipos de perturbações, elas vêm dos semideuses e semideusas. E o nome disso é Adidaivik. What is that? O que é isso? Muitos tipos de doenças, na verdade, vêm dos semideuses e semideuses. Heavy rain or what is called? Drought. No rain. Muita chuva ou seca, nada de chuva. Flood. Enchente. Tsunami. Tsunami. All these things come from demigods. Então todas essas calamidades acontecem por causa dos semideuses. Adibhautik, some kinds of distress are coming from others living entities. Então, Adibhautik quer dizer que outros tipos de perturbações vêm de outras entidades. Cats, dogs, snake, bite. Então, cachorro, gato, picado de cobra. Mosquito. Mosquitoes. Mosquito. Dengue. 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 Mosquito da dengue. Bite. Ele pica também, não é verdade? High fever. Ele vai ter uma febre muito alta. Many people also died. Muitas pessoas já morreram de dengue. Especialmente em South America. Especialmente na América do Sul. Understand? For this regard, the rest is. You have to take yellow fever. Então, por essa razão, é muito estrito que as pessoas daqui têm que tomar a vacina da febre amarela. Understand? If you go. India. If you go Bolivia, they will check. You have yellow fever card or not. Então, se você for para a Bolívia, na hora de entrar, eles vão checar se você tem o cartão de que você tomou a vacina da febre amarela. Na verdade, em vários países da América do Sul. Finally, because this is called the Adibhautik. Então, por isso, esse tipo de miséria se chama Adibhautik, que vem de outras entidades vivas. Adibhautik. E Adhyatmik? Adhyatmik é? O que é isso? Mind. Some kinds of distress are coming from your mind. Então, alguns tipos de perturbações vêm, na verdade, da sua própria mente. What kinds of distress come from your mind? Qual tipo de perturbação vem da sua mente? Avoid. Any? Mind problem? Yes. What is the mind problem? Honestly, tell me. Desires with many. Mind problem. Mind disturbed. Sua mente fica perturbada. Mind disturbed or not? Sua mente fica perturbada ou não? Anything happened, then mind disturbed. Se qualquer coisa acontece, sua mente fica preocupada, perturbada. Without reason, mind disturbed. Sem nenhuma razão, sua mente fica perturbada. Just give it if any your relative left body, then your mind disturbed. Por exemplo, se algum dos seus parentes abandonou o corpo e morreu, aí sua mente vai perturbada. This is coming from your mind also. Isso está vindo da sua mente também. And if you lose something, also mind disturbed. Se você perder alguma coisa, também sua mente vai ficar perturbada. What things you lost? O que você já perdeu? Anything? Money. How much money you lost? How much? 50 reais. 55-0? Yeah, 5-0. You problem. Lost. Little problem. It's little problem. But mind disturbed. Mind disturbed. Então ele já perdeu 50 reais. É um problema pequeno, mas a mente também fica perturbada. In this there are many kinds of illusions. For this you have lust, anger, enviousness, jealousy comes. Então, por essa razão também, luxúria, ira, inveja, cobiça, tudo isso também surge. Because all these things coming from mind. Porque tudo isso, na verdade, está vindo da nossa mente. Lust, anger, enviousness, jealousy, action from her mind. Luxúria, ira, cobiça, inveja, tudo isso está vindo da nossa mente. And that time you cannot sleep. E aí, por causa disso, você sometimes não consegue dormir. You become crazy also. Às vezes você fica louco também. People are doing this. As pessoas, acontece isso com as pessoas, na verdade, elas não podem that dormir. Taking many kinds of drugs, e aí, nesse momento, medicine. Começam a tomar vários tipos de remédios, várias drogas. So, all these activities are called adhyatmik.
Na verdade, tudo isso. Mind. Na verdade, tudo isso é adiatmi, que quer dizer o quê? Que sua mente fica perturbada. So why is it? Because this is the Kim Ashtacham, all they are looking at these things. How this Maya Devi, and she is also flight to us, and with the three ways, Adidaivik, Abdantik, and Adhidaivik. So porque eu estou dizendo isso? Porque todos estão vendo que Maya Devi está nos fritando nesses três tipos de miséria, adiatmi, Adidaivik, Adibhautik. And also how people, every day, how people they die, they left their body. E também como todos os dias as pessoas estão morrendo, abandonando seus corpos. And, but we are thinking, I will not die. Mas a gente está pensando, eu não vou morrer. Maybe I'll die, when will die? Talvez eu vou morrer, mas quando? Maybe after 100 years. Depois dos 100 anos. Not today. Não hoje. Not tomorrow. Nem amanhã. But this is not true. Mas isso não é verdade. Any second, any moment, and who knows? Qualquer segundo, qualquer momento, quem sabe, mas a gente vai morrer. Sometimes earthquake comes. Às vezes um terremoto pode acontecer. And then big building, Then also crushed. E aí pode ser que um prédio gigante ele simplesmente seja todo demolido e várias pessoas vão morrer ali. Yeah, Brazil, sometimes earthquake. Aqui no Brasil acontece terremoto? Então, ele está falando que aqui é terremoto, mas às vezes os prédios caem. Grudeiro está dizendo que é porque alguém que construiu não construiu direito. Once, road jam, 1000 cars behind. Road jam, né? Ah, então certa vez tinha um trânsito, um tráfego muito intenso e tinha assim uma fila de carros. In the meantime, one brick or the bridge, complete level. E aí, enquanto isso, uma ponte inteira caiu. Then the cars were. E aí os carros foram completamente amassados. Na TV isso apareceu. People are watching, looking. Então as pessoas estão vendo o que está acontecendo. They are the bridge completely what? Cross, and falling on the cars. Então as pessoas viram, né, que aquela ponte caiu em cima dos carros. E várias pessoas que estavam ali não conseguiam sair daquela posição. No one can help. Ninguém podia ajudá-las. Once I watch the TV, they're showing news. I don't know which country. Probably France. Maybe France. Somewhere. It's for this. News. Então certa vez eu vi isso na TV, não sei em qual país. That the big bridge, cross over the cars. Many cars in there. And they were saying the people cannot come out because. Então certa vez eu vi isso na TV, não lembro em qual país, mas eu vi isso, que tinha uma ponte e a ponte inteira caiu em cima do carro e aí várias pessoas ali morreram, outras pessoas não conseguiram sair dali. So, this type of why I'm saying because in this way Maya Devi, she is also giving this types of distress. Então porque eu estou dizendo isso porque Maya Devi dessa maneira está nos dando vários tipos de perturbações. But all you are thinking, maybe this is not. In my life. Mas todos estamos pensando, talvez isso não vai acontecer na minha vida. Você não pode dizer quando e o que vai acontecer, mas o que for fazer? For this regard, Bhaktivinoda Thakur explained, Jata Sigra Parakara Shri Krishna Bhajan. As much as possible, you do bhajan sadhan to Krishna. Então por isso que Bhaktivinoda Thakur disse que o quanto antes e o quanto for possível, você deve praticar bhajan e sadhana para Krishna. Chant holy names, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Every day chant holy names. Então cante os santos nomes, todos os dias cante os santos Don't nomes. Don't neglect chanting holy names and your Gayatri mantra, Guru mantra, which is safe, receive from me. Então não negligencie cantar os santos nomes e cantar os Gayatri mantras, ou todos os mantras que você recebeu de Guru e Vaishnava. Those have no Guru mantra, Gayatri mantra, but those who have, also they are not chanting sometimes. Então tem alguns que não têm o Gayatri mantra, mas tem aqueles que têm o mantra e não estão cantando. Understand?
but they don't know what happened. Mas eles não sabem o que vai acontecer. After death, they have to go after death. In this life also go to the hell. Depois da morte, na verdade, não depois da morte, nessa vida mesmo você vai ter que passar. Bhaktivinoda Thakur explica two kinds of Naraka. Então, Bhaktivinoda Thakur ele explica que existem dois tipos de inferno, Naraka. If you commit sinful activities after your death, you have to go Naraka. This is true. Se você cometer atividades pecaminosas depois da sua morte, você vai ter que ir para o inferno. Isso é verdade. Another, also you living, then also you have to suffer Naraka. E outro tipo é que enquanto você está vivendo, você tem que sofrer um inferno nessa vida. How? Como? Suffering many kinds of disease and distress. Você vai ter que sofrer muitos tipos de doenças, perturbações. Two kinds of sinner, papi. Então existem dois tipos de pecadores. One is called Gyani Papi, or another is called Agyani Papi. Então um é Gyani Papi e outro é Agyani Papi. Agyani means those who have no knowledge. Agyani quer dizer aquele que não tem o conhecimento. They commit sinful acts. They also suffer many things. Ele comete atividades pecaminosas e também vai ter que sofrer. Are those who are knowingly committing sinful activities. Mas aqueles que sabendo cometem atividades pecaminosas. So they are called Gyanapapa. Eles são conhecidos como Gyanapapa. So who will suffer more? Quem vai sofrer mais? Fala. Gyanapapa. Aquele que tem o conhecimento e mesmo assim. Knowingly committing sinful acts. Sabendo, com conhecimento, ele comete atividades pecaminosas. So Lord will give heavy punishment. E por isso o Senhor Deus vai dar uma punição muito pesada. One unaware girl, who is not adult. Então aquela pessoa que ainda não é um adulto. If you commit any what is called crime, also judge will give punishment, but less punishment. Então, aquela pessoa que não alcançou a maturidade, se ela cometer algum crime, o juiz vai dar uma punição para ela, mas não vai ser tão pesada. Are who is adult commit any crime, get heavy punishment. Mas aquele que é um adulto maior de idade, se ele cometer qualquer crime, ele vai receber uma punição mais pesada. Why not equal same? Por que não é igual? Why not equal both? Por que não existe essa igualdade? Because it's called again, and who is not adult. For this regard, say it's called again, man. Without knowledge. Por que isso é chamado Agyani? Aquele que sem o conhecimento comete aquela atividade. Or adult, saying, oh, he knows. So for this regard, we'll get heavy. E o adulto quer dizer o quê? Ele já sabe, mesmo assim ele comete, então ele vai ter que sofrer uma punição this maior. This is the rules of Constitution. Então essas são as regras da Constituição. Deidre, na verdade, você é advogado e você sabe. Perfeito. Adult or who is under age. Então, adulto e aquele que é menor de idade. So, in the same way, our spiritual laws explain. Então, da mesma maneira, as nossas leis espirituais explicam. One is called Gyanapapi, another is called Agyanapapi. Então, um é Gyanapapi e outro é Agyanapapi. So everybody follow the rules and regulations of Bhajan and Sadhana. Todos devem seguir as regras e regulações para praticar a vida espiritual Bhajan e Sadhana. Don't neglect. Vocês não devem negligenciar. Pratiquem Bhajan e Sadhana. So for this regard, Yudhishthira Maharaj, they asked Yudhishthira Maharaj, Kim Ashtajam, what is the wonderful things? Então, por essa razão, quando foi perguntado para Yudhishthira Maharaj, qual é a coisa mais incrível desse mundo? What the wonderful things? E o que é isso? All the living entities suffering three folds of mind. But people are thinking, I will not suffer. E todas as entidades vivas estão sofrendo os três tipos de misérias de Maya, mas eu estou pensando que eu não vou sofrer. So how will free from Maya? Suffering from Maya. Mas como que a gente vai poder ficar livre de Maya? Question is coming. Essa é a pergunta. Only one process chant remains. Existe um processo cantar os santos nomes. In this Kali Yuga, there are no any other process free from Maya. Então nessa era de ferro, Kali Yuga, não existe nenhum outro processo para ficar livre de Maya. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare, Hare Rama, Rama Rama. What to do? Everybody, you part of bhajan, sadhana, Krishna.
Então, o que a gente deve fazer é praticar a vida espiritual Bhaja Naisadana para Krishna. And always remember this Durlabho Manusodehi. This human body is very, very rare. E sempre se lembre disso, que esse corpo é muito, muito raro. Understand? Now your knowledge coming or not? Agora você tem esse conhecimento ou não tem? You understand? Quem entendeu? You? Você entendeu? You? Você entendeu? You? E você? What do you understand? O que, que você entendeu? Fala. Fala. This human body is very. Esse corpo humano é muito, muito raro. Understand? Entendeu? This human body is very, very. Esse nosso corpo humano é muito, muito raro. Again, you get back the human body or not? There are no any guarantee. Não existe nenhuma garantia se você vai na próxima vida conseguir um corpo humano ou não. So you understand this one. Então, por favor, entenda essa filosofia. Waste your time. Não perca o seu tempo. Chant holy names. Cante os santos nomes. Are how many rounds chant? Just I will say, morning 2 rounds, evening 2 rounds. Mas quantas voltas você vai cantar? Eu estou pedindo simplesmente que cante 2 voltas de manhã e 2 voltas de noite. You chant or not? Vocês estão cantando ou não? Abhai, Abhai Charanaravinda. Abhai Charanaravinda. Ah, nice one. Bom garoto. Chanting 4 rounds or not? Tá cantando 4 voltas ou não? Não está cantando 4. Why not? Por que não? Chant. Você deve cantar. When you wake up. Quando você acordar. You are very nice boy. Você é um ótimo menino. Understand? Your parents, mother. Seus pais, sua mãe, seu pai. If you're not devoted, what will do? Mas se você não for devoto, o que fazer? Lord mercifully gave you take birth in family. Então, o Senhor misericordiosamente te deu essa oportunidade de nascer na família de devotos. Understand? Você entende? So, your parents, they eat meat, fish. Os seus pais, eles comem carne, so, peixe. Your house is Golokumdhava. Então, sua casa é o quê? Ela é Golokumdhava. That means you took birth in quer dizer que você nasceu em Goloka Vrindavan. Chetina Griye, Vajana Dekhi, Griye Dekhi Goloka Bhai, Charana Sindhu, Dekhi Gamba, Sukha Sindhu. Fala, Hare Dimini. You understand? Tá perguntando qual o significado, você entende? Que aonde a adoração está Takuji, a casa vira Vrindavan. Whatever that place there, you're shipping Takuji, that place is Vrindavan. So you born in Goloka Vrindavan or not? Então você nasceu em Goloka Vrindavan no mundo espiritual ou não? What will do Goloka Vrindavan? Então o que você vai fazer em Goloka Vrindavan? Goloka Vrindavan no Maya. Em Goloka Vrindavan não existe Maya. So Goloka Vrindavan, Brajavasis, you are Brajavasis. Então em Goloka Vrindavan tem Brajavasis. Because you born in what family? Você nasceu na família de devotos. So what will do? O que você vai fazer? Cante Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare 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 Ramo Hare Ramo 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 Hare Hare. You got Gayatri Mantra or not? Você recebeu o Gayatri Mantra ou não? Chanting or not? Você está cantando? Not always. Nem sempre. No. Every day chant. Então, todos os dias você deve cantar. Understand? Guru Vaishnava, this is called your Evar Well Vaishnava. Então, Guru e Vaishnava, eles são, na verdade, os seus maiores bem-vindos. Eles estão sempre te dando boas instruções. Understand? Entende? Others, they will be able to... Oh, no need to chant holy names. Os outros vão falar para você. Então, os outros vão falar para você, ah, não precisa cantar os santos nomes, vem comigo, a gente pode ir para um bar, outro lugar. And drink alcohol. E lá a gente vai poder beber álcool. Disco dance. A gente vai lá na balada. Então, isso quer dizer o quê? Que todas as outras pessoas estão te puxando para onde? Para o inferno, Naraka. Bar, Guru, Vaishnava. Sadhu, Guru. Janur, Evar, Oel. Mas Guru Vaishnava, Sadhu Guru, eles são seus maiores bem-querentes. And every second, every moment, they will give good instruction to you. E a cada segundo, a cada momento, eles vão dar boas instruções para você. This is true. Não é verdade? And your mother, what did he say? O que que sua mãe disse para você? What did he say? Go to the pub. Ela fala para você ir pro bar? Não. Wake up early and chant the holy names. Tá, acorde cedo e cante os santos nomes. Wake up, wake up. Acorda.
Chant holy names. Sante os santos nomes. Your name is sweet, you know. Abai. Seu nome também é muito doce, Abai. Just taking your name, all kinds of fear. Então, simplesmente por falar o seu nome, todos os tipos de medo eles vão embora. Quem cantou Abai Acharanara Vissam? Padre Arurema. Ele estava te glorificando. Estava te glorificando ou não? Raja Hure Mana Sinandanandana Abhaya Charana. So, in the same way, Guru Vaishnava and all my seniors, what they are saying? Chant Hure Nimitra. They are all my Evar Uer Vaishnava. Então, da mesma maneira, Guru Vaishnava, todos os meus seniors, o que eles estão dizendo? Cante os santos nomes. Todos eles são os meus maiores bem-querentes. But conditioned soul, they think, oh, he is my enemy. Mas a alma condicionada está pensando, ah, ele é o meu inimigo. Guru Vaishnava, not your enemies. They are your principal. Guru Vaishnava, eles não são seus inimigos, eles são seus maiores bem-querentes. So for this regard, they always giving to you good. E por essa razão, eles estão sempre dando bons conselhos e boas instruções para você. Você entende? Don't again commit mistake. Por favor, não cometa um erro novamente. From today, everybody has to take vow. A partir de hoje, todos têm que fazer um voto. Every day I will chant holy names. Todos os dias eu vou cantar os santos nomes. And I will not commit any sinful act. E eu não vou cometer nenhuma atividade pecaminosa. Isso é bom ou não? Muito bom. Every chant, mantra, Gayatri mantra, Gopal mantra. Todos os dias cante o Gayatri mantra, Gopal mantra. And wake up early in the morning, that is called Brahma Muhurta. Acorde cedo de manhã, no horário do Brahma Muhurta. Before sunrise, you have to wake up. Antes do sol nascer, você tem que acordar. Acorde e cante os santos nomes. Fica aqui ó, na frente de Krishna. Mangalarati. Mangal means auspicious. Mangal quer dizer o quê? Auspiciosidade. Mahaprabhu. Mahaprabhu disse. What is it? Udilayuruna. Oh,
Nandan Kaurabhi. Chaitanya Mahaprabhu, Gaura Sundara Sachi Nandan Gaura Hari. Embodiment of munificence and magnanimity. Então ele é a personificação da munificência e magnanimidade. And Chaitanya Mahaprabhu is called the combined form of divine Radha and Krishna. E Chaitanya Mahaprabhu é a forma combinada do casal divino Radha e Krishna. He wake up early in the morning, Brahma Muhurta. Você deve acordar cedo pela manhã, no horário do Brahma Muhurta. Then he also worships his Thakurji. E aí você vai assim adorar a deidade do seu Thakurji. Same Krishna. And Mahaprabhu worships his own. Então, desculpa, então Mahaprabhu ele acorda e adora Thakurji. É? Mahaprabhu, que é o próprio Krishna, está adorando a verdade. Mahaprabhu adora quem? Satchinandan Mahaprabhu. Satchinandan Mahaprabhu, ele adora quem? Arjuna Mahim, Mahaprabhu. De manhã ele adora quem? We are worshiping Mahaprabhu. A gente está adorando Mahaprabhu e Mahaprabhu adora quem? É? He worshiping Thakurji, Narayan. Então ele adora Thakurji, Narayan. Because he born in Brahman family. Brahmanas there to worship. Narayana. Porque ele nasceu numa família de Brahmanas, e os Brahmanas eles Narayana. Adoram Narayana. Jagannatha Mishra. His father name was? Então, mother's name? Satchinandan. Understand? And Nimai also worship Thakurji with his parents. Então, o pai de Chaitanya Mahaprabhu é Jagannatha Mishra e a mãe dele é Satchimata. Então, Nimai, junto com seus pais, ele adorava Thakurji. Understand? Because Jagannatha Mishra, Satchidevi, they worship Shalagram, Narayana Shalagram. Porque Jagannatha Mishra e Satchimata, eles adoram Shalagram Shiva, Narayana. Or they also do Arati. Eles também fazem Arati. Satchidevi worship that is Narayana, Narayana Shalagram. Então, Jagannatha Mishra e Satchimata, os dois, eles adoravam a sua deidade adorável, que é Narayana, Shalagram Shiva. Same Narayana, and staying with them. That is called Gaur Narayana. Então, mesmo Narayana está ali presente junto com eles, e o nome dele Chaitanya é Gaur Narayana. Is called Gaur Narayana. Chaitanya Mahaprabhu é conhecido como Gaur Narayana. Are their parents, Jagannatha Mishra, Satchidevi, worship Narayana Shalagram. E, os pais dele, Jagannatha Mishra e Satchidevi, a Shalagram Shila, que é Narayana Shila. Nimai also doing this same. E Nimai também está fazendo a mesma coisa. Understand? Satchimata and Jagannatha Mishra talk to him. Hey, baby Narayana, hey, Goga, take this, Gilans, and do Arati. Então, Satchimata e Jagannatha Mishra, os dois ensinaram para o bebê Goura ali, para como pegar a lamparina de guia e adorar a deidade. Who is doing arati to whom? Então, quem está fazendo arati para quem? Goura Narayan is arati to Narayana Shalagram. Então, Goura Narayana está adorando a Narayana, que é Shalagram Shiva. That is Chaitanya Mahaprabhu. He teaching to us. Isso quer dizer que Chaitanya Mahaprabhu, ele está ensinando para a gente. Goura Sutra. Dhatu Varsi Thakurji. Ele está nos ensinando como adorar a Thakurji. Satchinandan Gaur Hari. He wake up early in the morning and taking bath. After his all his then activities, early morning activities. Then also he joined with his parents and worship to Thakurji. Então Satchinandan Gaur Hari, ele depois de realizar todas as suas atividades da manhã, ele toma banho. E junto com seus pais, ele está adorando a Thakurji. Then after arati, Gaura Sundara, what is doing? Depois do arati, que Thakur explain. Então depois do arati, que Gaura Sundara está fazendo? Then almost sun ray is coming. Então o sol está praticamente nascendo. Understand? Then Gaura Sundara saying, Udilayoruna Uravabhage Dijamuni Gaura Amani Jabe Bhakatasomuam Laiya Sathe Gelana Bhavraji. Then Satchinandan Gaur Hari, he called all his friends. Então Satchinandan Gaur Hari, o que ele fez? Ele chamou todos os seus amigos. You understand? After Mangalarti, Satchinandan Gaur Hari, Nimai, he called all his friends. Então entende? Depois do Mangalarti, Nimai, Satchinandan Gaur Hari, ele chamou todos os seus amigos. Srivasa Thakur. Srivasa Thakur. Adwaita Acharya. Adwaita Acharya. Nityananda, all his friends. Nityananda, todos os seus amigos. É? Pode ser aí, Gaur Sundara. O que ele está dizendo? Na Gaur Sankirtan, morning walk.
E aí a gente vai aqui fazer uma caminhada matinal. Agressão. Come with me. Venha comigo. Para fazer uma caminhada matinal. Morning, what you say? Então o que é essa caminhada matinal? Chanting, cantando Hare santos Krishna, nomes. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. If you go morning walk, chant holy names or not? Se você vai fazer uma caminhada matinal, você canta santos nomes ou não? Some also not chanting. Alguns não estão cantando. Chattering. Estão ali batendo palma. Chattering. Atrás de mim. Yeah, não, você tem que cantar. Sadhu Sangha means this. Sadhu Sangha quer dizer isso. So when I go to morning walk, first I go. When you go in, no, stop. Chanting holy name. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Então, na hora de ir para a caminhada matinal, antes de caminhar, o que, que eu disse? Sem conversa, todos devem cantar os santos nomes. Actually, that is called japa walk. Então, na verdade, caminhada é cantando japa. Japa. Take every japa mala. And chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Porque esses santos nomes são muito poderosos. A vibração desse nome está purificando o coração de todas as entidades vivas. When Shuddha Bhakta chants holy name, just is vibration of holy name purified, all the heart of the living entity. Então, quando Shuddha Bhakta, o devoto puro, está cantando os santos nomes, simplesmente a vibração daquele nome está purificando o coração de todas as entidades vivas. I heard one very nice story from Bhakti Rakshadhar Goswami Maharaj. Então eu vi uma história muito bela de Srila Bhakti Rakshat Shridhar Dev Goswami Maharaj. Muitos anos atrás. When I used to go their temple. Quando eu costumava ir no templo deles. Then sometimes he told very nice, beautiful story. Remember? Então às vezes ele falava uma história muito bela que eu me lembro. One pure devotee, Shuddha Bhakta. Certa vez, um devoto puro, Shuddha Bhakta. Whole life he chanted holy name, bhajan and sadhana. Então a sua vida toda ele cantou os santos nomes e praticou a vida espiritual, bhajan e sadhana. Then when he left his body. E aí, quando ele abandonou o corpo. Then Vishnu Dutas came. Aí os Vishnu Dutas, mensageiros de Vishnu vieram. Vishnu Dutas told him, sit this on this, Vaikuntha chariot. E aí eles falaram, você deve sentar nessa carruagem de Vaikuntha. Wait, don't sleep, listen. Ei, não durma, todo mundo deve ouvir. Simplesmente abre os olhos. Talvez você pode dormir de olho aberto. Mas eu quero que você fique de olho aberto. Esse catar, essa história é ótima, muito bela. Bhakti Rakshashidhar Goswami Maharaj falou. Então ele sentou nessa carruagem do Senhor Vishnu. Vaikuntha Vimana. Então esse se chama Vaikuntha Vimana, que é um aeroplano. Então um aeroplano, uma nave, chama Vaikuntha Vimana. Because many lives, Ibu Bhajan and Sajan, for this regard, the Vishnu Dutta told him, please sit in this chariot and go to Vaikuntha. Então, porque ele praticou bhajan e sadhana por muitas vidas, então os Vishnu Dutas falaram, você pode sentar nessa nave que você vai para Vaikuntha. So that bhakta, he seated on the chariot of Vishnu. E aí aquele bhakta, aquele devoto sentou na carruagem dos Vishnu Dutas. Then Vishnu Dutas drove the chariot. E aí os Vishnu Dutas, eles dirigiram, né? Direcionaram aquela carruagem para ir para Vaikuntha. That time that bhakta, no, I should not go direct to Vaikuntha. E aí aquele bhakta, aquele devoto falou, não, peraí, eu não quero ir diretamente para Vaikuntha. I have to go south, that is called south, southern side.
Então eu vou ter que ir para a direção sul. É? Você sabe onde side você tem there? Mas o que que tem nessa direção? You know? That's your Narak, Jam Maharaj. Na verdade é Narak, o inferno, onde Jam Maharaj. Jam Maharaj place in that the south. Então o lugar de Jam Maharaj é no sul. Then Vishnu Dutta also drove that the chariot. E aí, então, os Vishnudutas dirigiram aquela carruagem até Jamaloka, lugar de Jamaharaj. Before arrived in Jamaloka. Antes de chegar em Jamaloka. Then all the papis, those sinners, those who are suffering in Jamaloka. Então aí todos os papis, todos aqueles pecadores que estavam sofrendo em Jamaloka. They automatically release from the Jamaloka. Todos eles foram libertados ali de Jamaloka. E aí os Devadutas começaram a pensar o que está acontecendo aqui. Sinners, papi, they todos os pecados, todos os pecadores. Todos eles foram libertados e estavam indo em direção a Vaikuntha. That time Jamaduta they informed to Jam Maharaj. Aí os Jamadutas foram informar para Jam Maharaj. You don't know what kinds of big wind coming, tsunami coming. Eu não sei que vento, que tsunami que está vindo. And all the sinners, they also deliver from the Narak and all they are going. Mas todos os pecadores estão sendo libertados aqui de Naraka, eles estão indo em direção a Vaikuntha. Then Jam Maharaj told, because Jam Maharaj is Mahaja, and he knows. Aí Jam Maharaj, ele falou, né, ele sabia do que estava acontecendo porque ele é um Mahajana. Hey, my Jamaduta, don't worry. Ele falou, ei, meus Jamadutas, não se preocupem. That's Suddha Bhakta, who seated on the chariot of Vaikuntha. Na verdade, aquele Shuddha Bhakta, devoto puro do Senhor, que está sentado na carruagem ali. Just his bodily fragrance, Sugandha. Simplesmente o aroma de seu corpo, a fragrância de seu corpo. Understand? And blowing in our Jamalokas. Então encostou nele e aquele vento veio até Jamaloka. Then all the sinners, they also delivered and went to Vaikuntha. E aí todos os pecadores, por causa disso, foram libertados e foram para o mundo espiritual, vai conta. That means is when Suddha Bhakta to chant holy name. And just his bodily fragrance deliver to the all the living entities. Então isso quer dizer o quê? Que quando o Suddha Bhakta, devoto puro, está cantando sobre os nomes, simplesmente a brisa que passa pelo seu corpo, a fragrância que sai do seu corpo, liberta todas as entidades vivas. Because how is the powerful the association of sadhu? Just the bodily fragrance of Suddha Bhakta. Então, como é poderosa a associação com pessoas santas, com sadhus? Simplesmente a fragrância que estava ali emanando do corpo dele libertou todas as entidades vivas. Understand? Particularly Lord Chaitanya Mahaprabhu and Bhaktivinoda Thakur Sandisam. Udilayoruna Uravavi Dijamani Gura Somani Jagi Então isso é verdade, esses são os ensinamentos do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Why Lord Chaitanya Mahaprabhu every day early in the morning, going Nama Sankirtan? Por que que o Senhor Chaitanya Mahaprabhu todos os dias, logo pela manhã, fazia Nama Sankirtan? And with his many devotees, Akata Somalaya Sankirtan. Com vários devotos junto com ele. Because when all devotees chanting holy names, this vibration, just all the sinful attachments.
Porque quando todos os devotos estavam cantando os santos nomes, essa vibração destruía todos os pecados. Então isso é muito poderoso. That fish about to die or not? Então aquele peixe que a gente viu hoje, ele estava prestes a morrer, e eu falei, pega esse peixe e joga ele na água. Then the Prabhu, he took that fish and throw in the water of the ocean. Then fish entered. E aí o Prabhu pegou aquele peixe, colocou ele de volta no oceano e lá ele foi nadando. And the fish listen holy names or not? E aquele peixe, ele escutou os santos nomes ou não? So the fish was escutou e por causa disso ele foi libertado. This vibration. Então essa é a vibration of holy names. How is it possible? Como é poderoso o poder da vibração dos santos nomes. Então por que que o Senhor Chaitanya Mahaprabhu estava fazendo Naga Sankirtana, cantando santos nomes por todos os lados? Porque a potência desses santos nomes liberta todas as entidades vivas. And these things also Chaitanya Mahaprabhu elaborately discussed with Haridas Thakur. E tudo isso, Chaitanya Mahaprabhu, ele discutiu de maneira muito elaborada com Haridas Thakur em Jagannath Puri. Mahaprabhu told Haridas and the birds, trees and fish. They cannot chant holy names. Mahaprabhu, ele disse, Haridas, os pássaros, as árvores e os peixes, eles não podem cantar o seu nome. So how they will deliver from this material? Como eles vão poder ser libertados desse mundo material? Then Haridas Thakur, he told Prabhu, if when Sutta Bhakta chants holy names, the vibration of holy names, they will deliver from this material. E aí Haridas Thakur disse, Prabhu, se um Shuddhabhakta, devoto puro, estiver por ali cantando os santos nomes, a vibração daquele santo nome vai poder libertar essas entidades vivas. Sunilei tarasavuttari, posupakchi krishnam bolite na pari. Sunilei krishnam tarasavuttari, chetana bhagavadita mandastra. And cats, dogs, animals, cannot chant Hari names. But they listen Hari nam or not? Hari chant. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. The vibration, transcendental vibration enter in their ears, then one day they will depart from this material. Então os cachorros, os gatos, as vacas, os animais, eles não podem cantar os santos nomes, mas quando você canta ou o Shuddhabhakta canta, né, eles estão ouvindo. Então quando eles ouvem, o que acontece? Por ouvir, eles podem ser libertados desse mundo. One dog, how many legs? Vocês viram onde tinha um cachorro com quantas patas? Três. One leg, né? Ele estava faltando uma pata. Desde seu nascimento, alguma coisa aconteceu com ele. Three legs, he also. Então ele estava ali caminhando com três patas, mas ele estava ali junto com a gente. Olha, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This vibration entered in his ears or not? Então ele pôde ouvir os santos nomes. E aí o que aconteceu? Essa vibração entrou nos ouvidos dele. But the vibration, holy names vibration, enter in his ears and he listens. Então ele não pode cantar, mas a vibração sonora dos santos nomes entrou no ouvido dele, ele ouviu esse santo nome. E um dia ele também vai ser libertado. Actually, this is called Japa. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. A gente está dizendo que é caminhada matinal, mas na verdade é caminhada para cantar os santos nomes. Jive Daya means how to give mercy to living entity. Jive Daya, Krishna Nam, Jive Daya, Krishna Nam, Sarva Dharma. Jive Daya, this is the mercy to the other living entity. Então, Jive Daya quer dizer dar misericórdia para todas as entidades vivas. This is the perfect mercy, compassion to the living entity.
Então essa é a melhor, a misericórdia melhor e compaixão melhor para dar para as entidades vivas. Because condition so they don't know. What is the meaning of holy name, how to chant? But when you chant, the vibration comes in there. Porque as entidades vivas condicionadas não sabem o que é cantar os santos nomes, o que quer dizer os santos nomes, mas quando você canta aquela vibração, ela entra, a pessoa ouve. At least they get, what is called Sukriti. Então, pelo menos aquela entidade viva vai poder receber Sukriti, não Abhas. In the Namahas, simple holy name, they will also Sukriti. Então, não Abhas, que é o semblante do dos santos nomes, por causa disso, aquela entidade viva vai poder obter Sukriti. Namahas, Sukriti, then maybe next life will get another birth. E com essa Sukriti, na próxima, e a pessoa vai poder, a entidade viva vai poder receber uma vida melhor. Higher birth. Uma vida mais elevada. Which birth? E talvez vai poder ter qual tipo de nascimento? O corpo humano. This body to coming in which body? Então, do corpo de um peixe para o corpo de um ser humano. Are we your human body to get association of sadhu? E aí, com o corpo humano, essa diva vai poder ter associação com o sadhu. Dog body, they cannot get associated. Então, no corpo de um peixe ou de um cachorro, aquela entidade viva não pode ser associada. But unknowingly, they got this Sukriti. Mas sem saber, essas entidades vivas receberam essa Sukriti. Sukriti, the next birth will get as human birth. Então, esses méritos espirituais, e por causa disso, na próxima vida vai poder ter uma forma humana de vida. They will do bhajan and sadhu. E assim, vai poder praticar bhajan e sadhu. So this is very powerful. Harinam. Então, when you are singing, Udila Uruna, Urava Bhage, Dijavani Gora, Amuni Jag. Bhakata Samuha Laiya Sate Gela Navar Vraj. Navar Sankrita. Chaitanya Mahaprabhu, Gaura Sundar, chanting holy names. You saw the picture? Chaitanya Gaura Sundar, Nityananda Prabhu, raised two hands and doing Nam Sankirtan, and behind thousand devotees. Então, Santos Nomes é muito poderoso. Mahaprabhu, Gaura Sundara, ele está fazendo Nagar Sankirtan. Vocês já viram aquela foto? Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu, todos associados, vários devotos, todos eles fazendo Nama Sankirtan. Chaitanya Mahaprabhu, ele é Bhagavan. Então, Chaitanya Mahaprabhu, ele é o próprio Deus, Bhagavan. So, for this, you got thousand people also chasing behind Chaitanya Nityananda Prabhu. Então, por essa razão que milhares e milhares de pessoas estavam ali seguindo atrás de Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu. But 1, 2%, 10%, 50% can follow to us or not. Mas uma pessoa, 5, 10 pessoas podem seguir a gente ou não. You understand? Estão entendendo? And when Chaitanya Mahaprabhu went to what is called Nagar Sankirtan, thousand people. Então, quando Chaitanya Mahaprabhu ia fazer Nagara Sankirtan, cantar os santos nomes, milhares de pessoas seguiam ele. Por quê? Porque ele é Deus, Bhagavan. Todo mundo. A gente não é Bhagavan. But 3, 4%, 10%, 50% can go or not? Mas 3, 4, 5, 10, 15, 20 pessoas vão poder seguir a gente ou não? Yes. Understand? Tá entendendo? And now, that is called Japa. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Everybody read this one. This is called Kirtan. Arunodaya. Então, todos os dias você deve ler essa canção, chama Arunodaya Kirtana. Kirtan é sunrise. Então quer dizer a canção do alvorecer. Então, porque isso que Chaitanya Mahaprabhu nos ensinou. Bhaktivedanta Sai Maharaj Sab, when he morning walk or japa walk, and hundreds of Western devotees behind him and chanting. Então vocês viram quando o Bhaktivedanta Swami Maharaj ele fazia caminhada matinal para cantar os santos nomes japa, ele tinha centenas de seguidores, várias pessoas seguindo ele. Vocês já viram? YouTube, Google Baba. Quem já foi lá no Google Baba no YouTube para ver? Google Baba is very nice. Então o Google Baba é ótimo. All your information. Então ele vai dar para você todas as informações. They will inspire. E aí sim você vai poder ficar inspirado. Understand? Entendeu? Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Govinda Vallabhari Gopala Govinda Govinda Vallabhari Gopala Govinda Vallabhari Gopala Oh,
Yashomati Nandana Brajamana